Você está vendo uma caixa baú confeccionada com sobras de madeira de pinos e de embuia para ser usada nela joias. O contraste que você está vendo das duas madeiras é chamada de machetaria. E para personalizar a caixa baú foi usado ferragens em metal zincado, um tipo de material que não enferruja com o tempo. E veja agora ó, o pezinho romano dessa caixa como ficou bem bacana. O acabamento final foi feito com verniz incolor, como você está vendo aí na imagem. E o forro interno dessa caixa foi feito com papel camurça, que ficou bem bacana. Gostou? Deixa teu like, faz teu comentário e compartilha este conteúdo com outras pessoas.